Então, nós vamos fazer agora a página 156. Nós vamos trabalhar, nós vamos aprender agora sobre os números em forma mista. Então, lá no dia que nós fizemos a nossa receita da massa de pizza, nós vimos que. Página 156. Nós vimos que um dos ingredientes, que era a farinha de trigo, tinha um número em fração representado por um 2 aqui na frente. E uma fração. Quando tem um número, né, um número na frente de uma fração, que eles representam um número só, uma quantidade só, eu tenho, então, um número misto, um número de forma mista, né? Ah, e o que significa esse número? O que significava lá no, na receita? Quem lembra? Tinha lá 2 meios de xícaras de farinha de trigo. O que significa isso? Quem lembra? Metade? Metade. Esse aqui é metade. Você colocou só metade da xícara de farinha de trigo? E aí, turminha? Não. Sim. Cadê os cozinheiros de plantão? Não tem que fazer outra pizza para lembrar? Ó, oh, que tal? Escreve, né? Quem lembra o que significava isso aqui? A gente usou só metade da xícara de... Não, de... eu nem fiz a pizza. Não, a gente fez a pizza porque eu não tinha ingrediente. De trigo e depois colocava mais uma e meia. Mais uma e meia ou mais meia? Meia. Então, como que a gente fez? A gente usou 2 xícaras inteiras, cheias de trigo, e aí a gente pegou a terceira, né? Colocou 2 xícaras cheias e metade de uma outra. Então, o que significa esse número em forma mista? Esse número que vem na frente aqui, ele representa um número inteiro. No caso, aqui a gente está falando da xícara de farinha de trigo. Mas eu poderia estar falando de uma barra de chocolate. Então, aqui na página 156, a professora desenhou aqui do quadro. Eu até queria comprar, mas não estou querendo sair no mercado, porque eu só ia gastar aqui. E ela não gosta de estar, eu não gosto de estar levando ela no mercado. Então, tem aqui 2 figuras que foram divididas em 4 partes. Essas figuras são iguais. Não são iguais? Essas figuras são iguais e foram divididas em 4 partes. Dessas 2 figuras, digamos que aqui são 2 barras de chocolate. Digamos que a professora, então, comeu 7 pedaços dessas 2 barras. Ela comprou 2, comeu uma inteira e comeu 3 da outra. E aí ficou cheia, deixou um pedacinho para mais tarde. Em quantas partes foi dividida essa barra de chocolate aqui? Quinto ano? Pode abrir o áudio e falar, tá? E 4 partes? Em quantos? 4 partes. Então, meu denominador vai ser 4. Tanto uma quanto a outra foi dividida em 4. Então, eu não vou colocar em 8, porque são 2 diferentes. Elas não são a mesma. Então, são 2 diferentes. Aqui. 4 em 1. Aqui. 1/4. Dessa. Calma. 1/4 é o quê? Cada pedaço, né? Mas não é isso que eu estou perguntando ainda. Quantos pedaços eu comi aqui? E aí, 4. Comi 4. Eu já expliquei para vocês que 4/4 é a mesma coisa que 1 inteiro, não é? Não expliquei? 4/4 é que são os 4 pedaços dos 4 que foi dividido. Então, é a porção inteira.
Esse 4 quartos, ele é a mesma coisa que um inteiro, né? E dessa parte aqui, desse outro pedaço de chocolate, quantas partes eu comi? Dessa outra barra de chocolate, quantas partes eu comi? Isso. Alguém está com o áudio ligado, desnecessariamente. Tiago, fecha para mim o áudio. Essa barra também não foi dividida em 4 partes? Então, eu vou colocar o meu denominador aqui, 4. Quantas partes dessas 4 eu comi? Gente, vocês estão olhando aqui para o quadro? Tem gente olhando para o lado. E aí, quantas partes eu comi aqui que estão pintadas? 3. 3. 3 partes, exatamente. 3 quartos. Nessa outra barra, eu comi 3 quartos. Mas eu comi tudo no mesmo tempo, não foi? Eu fui comendo, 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 comendo. Isso significa que eu comi uma barra inteira mais 3 quartos. Como que eu leio esse número? 1 inteiro, 3 e 3 quartos. Esse número também poderia ter sido escrito em forma somente de fração. Se eu pegar 4 partes mais 3 partes, quantas partes eu comi? Quanto que é 4 mais 3? 7. 10. O meu denominador é 4. Eu também comi 7 partes de 4. Como assim, professora? Como que eu vou comer 7 partes de 4? Quando o meu numerador é maior do que o meu denominador, significa, então, que eu comi 1 inteiro e mais a diferença do meu denominador. Significa, então, que eu tenho aqui 4 quartos mais 3 quartos. E vai manter aqui o denominador e vai somar. 4 quartos é o meu inteiro e 3 quartos são 3 partes de 4. Então, quando eu tenho o meu numerador maior, eu tenho uma fração. Essa fração aqui, ela é conhecida como fração imprópria. Por quê? Porque ela é inteira. Então, eu não preciso representar ela dessa forma. Eu já posso representar ela com o número 1, né? Quando eu tenho também ele maior, ela também é imprópria, porque ela é maior do que o denominador. Significa que eu tenho mais de um. Mais de uma parte que foi dividida nessa quantidade aqui de vezes. Vamos lá para a página 157. Nós temos ali, imagina que são 3 pizzas que foram cortadas. E foram cortadas em quantos pedaços cada uma? Rafael, Joel, Yuri. Cadê a apostila, Yuri? 6 pedaços. Tá olhando aí que a Pro tá pedindo para olhar? Foi dividida em 6 pedaços. Então, qual vai ser o meu denominador para representar essa pizza? Tenho lá a pizza dividida em 6 pedaços. Na verdade, eu tenho 3 pizzas, né? E foram divididas em 6 pedaços cada um. Então, meu denominador vai ser qual? Aqui. Rafael, Guilherme.
Guilherme Alves, qual vai ser o meu denominador? Vai ser igual a 6. Quantas partes dessas 3 pizzas foram pintadas? Eu? 13. 0. Quantas? 0. 2. 13. 0? Você tá com a apostila aí, Rafael? 2. 2 partes? Ela foi dividida em 6 partes. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E mais uma? 13. 13. 13. Foram 13 partes pintadas. Duas pizzas comidas e um pedaço de uma pizza. A minha fração, a fração que vai representar essas figuras aqui, a parte vermelha, a parte pintada das figuras, é 13 cestos. Onde que vocês estão? É que eu não sei, eu acabei de chegar. Página 157, perdeu a explicação. Como que eu vou escrever essa fração de forma mista? Usando números inteiros e fração, e o restante em fração. Quantas pizzas inteiras foram comidas? Foram pintadas de vermelho, perdão. Foram 2. Duas figuras estão pintadas de vermelha, toda pintada de vermelha, não é? Que são essa e essa. E aqui, quantas partes? Uma parte. Uma parte, de quantas? É uma parte de 6. E vai ficar 1/6. Então, aqui, a forma mista que eu vou representar essas figuras, essas partes pintadas em vermelho das figuras, é 2 inteiros e 1/6. Ou uma fração imprópria, 13/6. Né? Agora eu quero que vocês façam sozinhos a letra B, C e D. E vão mandar para mim a resposta lá no chat. Estão conseguindo fazer aí? Lembrando que o denominador não importa se tem 5 figuras, você vai contar em quantas vezes uma só foi dividida, tá? Tá dando certo aí? Vou ir apagando aqui a vista tomando tarde. Tá conseguindo fazer aí, Regiori? Professora, eu troquei a B pela C na resposta. Ah, tá. Já vou olhar aqui, peraí. Deixa eu só apagar as anotações que eu fiz para eu fazer junto com vocês.
Deixa eu ver aqui quem já acertou. A B certa, Matheus, não é isso, não. São 16 partes que foram pintadas aí? Conta de novo esse negócio. É só quantas foram pintadas, tá? Rafa, 15 o quê? Letra D também tá certa, Matheus. Só a letra C. C, peraí. Só a letra B mesmo, tá? A B da apostila. Você colocou C aqui pra mim. Ah, aqui o Rafael mandou. Rafa. Esse 15. Prof, eu não entendi direito como funciona a forma mista. Forma mista? Quantas figuras foram pintadas por inteiro? A quantidade de figuras que foi pintada por inteiro, você vai colocar o número inteiro. E aí, o que sobrou da parte, você vai escrever em forma de fração. O restante. Aqui no caso, peraí. É, deixa só, Rafael. Essa letra C sua, não é isso não. Em quantas partes foram divididas, cada uma das figuras, o seu denominador está errado. Se atenta aí. Deixa eu só responder aqui esses que já colocaram aqui. Isso, Matheus, agora sim. Rafa, o denominador, você está colocando dos dois jeitos, não é assim. Entrou agora, página 157. Pessoal, esse negócio de entrar depois na aula fica complicado, hein? Perdeu toda a explicação do conteúdo, e aí? Como que vai fazer a atividade sem saber como faz? Conteúdo novo... Entra, fica saindo, né? Prof, você não entendi, não. Oi? Não entendi. Tá, vamos lá então, Pedro. Vou explicar de novo aqui a questão do inteiro, né? Então, aqui, ó. Vou lá na primeira, tá? Na letra A. Não tem todas que estão pintadas? Não tem duas figuras inteiras que estão pintadas? Então, eu vou pôr um 2 aqui. Porque duas estão pintadas por inteiro. Pronto. Essa última que sobrou, que não está pintada por inteiro, quantas partes estão pintadas? Só uma. Pronto. Então, vou colocar a fração aqui. Uma parte de quantas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma parte de três. Prof, sua câmera. Entendeu? A câmera tá fechada, prof. Página 157. Prof, sua câmera tá mutada, sua câmera. Sim, mas eu tô no celular. Então. Eu já terminei a 1. Você conseguiu visualizar, Pedro? Tava a explicação tava na câmera do... É, mas por que tem esse negócio de... Terminei, pronto. 13 e 6 fica assim... Tipo, não apareceu. Não, por que 13? Essa é a fração imprópria. Por que 13? Porque olha só, eu tenho aqui, ó, conta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 partes pintadas. Então, essa é a minha fração imprópria. Né? Como eu vou transformar essa fração imprópria num número misto? Dois inteiros e esse que sobrou, um sexto. Vamos fazer, vou fazer com vocês a correção da letra B, da letra C primeiro, tá? Vou fazer a correção da letra C e aí quem teve um pouco de dificuldade, acompanha a explicação para ir entendendo, tá? Então, vamos lá. Então, aqui na letra C, essa letra A a gente já fez, eu fiz no quadro com vocês. Vou fazer a letra C aqui, porque tá do ladinho, tá? Que alguns até me mandaram como letra B, né? Então, aqui na letra C, as minhas figuras foram divididas em uma... Opa. Por aqui o lápisinho. Foram divididas em uma, duas, três, quatro partes. Então, o meu denominador vai ser igual a 4. Não importa se tem mais figuras. Vai ser contada a divisão de uma figura só. Ok? E aí, quantas partes o quê? Foram pintadas de vermelho. Nós vamos saber... Escrever. Oi? Eu fiz certo? Eu não sei porque eu não tô olhando lá. Você vai corrigir agora, tá? Vai conferir agora. Deixa fechadinho aí. E confere, fecha, deixa fechado o áudio. Eu tenho aqui 4, que a Pro estava explicando, não consegui olhar de todo mundo. Então, eu tenho 4 partes, né? Que foram divididas no meu inteiro. E quantas foram pintadas? Aqui eu tenho 4, né? Vamos contar esses 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Estou fazendo devagarzinho para vocês entenderem. Então, eu tenho 15 partes que foram pintadas de vermelho. Só que essa aqui é a minha fração imprópria, né? Eu quero também como ela vai ficar em um número misto, de forma mista. Eu vou... Quantas figuras inteiras eu tenho aqui, pintada de vermelho? Pedro? Pedro Iori? Sim. Quantas figuras inteiras eu tenho pintada de vermelho aqui? Inteiras, que não tá faltando nenhum pedacinho para... Três. Pra ser... Três. Então, três é o meu inteiro. Aí depois o outro é o outro três. E... Eu usei, espera só um pouquinho, três, que é essa uma, essa aqui a segunda e essa a terceira, né? Sobrou essa daqui, não sobrou? Quantas partes dessa figura foram pintadas de vermelha? Três. Três, então eu vou colocar um três aqui. Qual é o meu denominador? Em quantas partes a figura foi dividida? Então, 15 quartos é o mesmo que 3 inteiros e 3 quartos. Tudo certo por aí? Entendeu agora, Pedro? Começou a entender? Yuri conseguiu? Ó, Thiago, você contou, no caso, na letra B, você contou todas as partes... Ah, tá conectando, peraí, acho que caiu. Caiu sua conexão, Thiago? Thiago, tá me ouvindo?
Tá conseguindo me ouvir, Thiago? Deu falha lá na casa dele, pro. É porque eu não tô conseguindo falar com ele. Bom, então vamos lá, vamos continuar aqui. A hora que ele entrar de novo, eu termino de explicar. Aqui no caso da letra B, eu tenho duas figuras, não tenho? Em quantas partes essas figuras foram divididas, cada uma delas? Yuri, em quantas partes foi dividida? Yuri? Não tá dando pra... Em quantas partes foi dividida a figura B? Tá ouvindo agora, Thiago? Oi. Tá? Oito. Thiago, tá, eu fui fazer a correção da sua, só que estava bugado o seu vídeo. O seu denominador ficou... Tem que arrumar. A gente não conta quantas partes... As duas foram divididas. A gente conta a de uma figura só, o denominador, tá? Então, não é 16. Vou voltar aqui. A gente está corrigindo essa. Presta atenção aqui, ó. Então, foi dividido em 8 partes. Então, meu denominador é igual a 8. Quantas partes dessas 8 foram pintadas? Dessas 13. Partes? 13. Foram essas 8, mais 9, 10, 11, 12, 13. Então, 13 partes, né? Uhum. De 8, que formou aqui uma fração imprópria. 13 oitavos. Como vai ficar essa fração, nossa, de forma mista? Quantos inteiros foram pintados de vermelho? Um inteiro. E sobrou quantos? A gente já sabe que o denominador é 8, né? Dessa segunda figura, sim, essa aqui nós já colocamos, que é a figura inteira, nós já usamos ela. Quantas figuras foram pintadas de vermelho aqui? Quantas partes? Quantas figuras não, perdão. Quantas partes foram pintadas de vermelho? Sim. 5. Então, fica 13 oitavos ou 1 inteiro e 5 oitavos. Eu vi que vocês mandaram, vocês conseguiram mandar de forma mista, né? Muitos não mandaram os inteiros. Alguns mandaram, outros não. Mas a maioria mandou sem os números inteiros. Sem a forma mista. E aí, a letra D aqui, vamos corrigir, acho que dá tempo. Daí a gente termina essa página, pelo menos, e a outra. É que a gente usa aula de português, porque português a gente está adiantado. Letra D. Em quantas partes foi dividida a minha figura? 5. Então, meu denominador é igual a 5. Quantas foram pintadas? Aqui eu tenho 5. 12. Mais 5. Mais 2, né? Uhum. Nossa! Que é igual, então, a 12. É. Então, a minha fração mista, ou a minha fração imprópria, é 12 quintos. Mas a atividade pede um número na forma mista. Vamos pôr um ponto e vírgula aqui. Quantos inteiros foram pintados? 2. 2 inteiros. Meu denominador é 5. Esses aqui eu já coloquei, já escrevi inteiro. Sobrou quantos pintados aqui? 2. 2. Então, a fração que representa essas figuras aqui, mista, é 2 inteiros e 2 quintos. Fácil, né, gente? É só treino. Trouxe! Oi! Será que depois de acabar nossas aulas eu podia falar com você em particular? É que eu tenho uma dúvida. Tá. Mas já tira agora, porque depois... É que... Qual que é a sua dúvida? Porque às vezes é a dúvida do colega também. Não,
É que eu tô tentando colocar minha pochila em ordem, né? Ah, e daí eu queria saber até que página você foi de matemática, português, ciência, entendeu? Ah, entendi. Não, isso aí não é no particular, mas acho que é a maioria. Mas assim, português, matemática, ciências, todos esses a gente já terminou. O que tá faltando é só matemática, não, perdão. Os outros conteúdos nós já terminamos. O que está faltando é só fração de matemática. É o único conteúdo que a gente não colocou, não terminou ainda. Os outros, tem alguns que eu não fiz a correção. Mas vocês já completaram toda a apostila, praticamente. A gente já vai entrar na apostila 3. Ok? Está rolando no chão. Então, vou ter que fazer toda a apostila. Menos conteúdo de matemática. Sim. Não, ixi, o que aconteceu aqui? Tá bugando o negócio aqui, hein? Pochila. Desligou, ligou de novo aqui o negócio. Eu não fiz nada na pochila, então eu vou ter que fazer tudo. Isso. Então vamos lá. No, questão de número 2. A gente tem ainda alguns minutinhos. Dá tempo. E aí, aqui nessa questão de número 2, eu tenho aqui. Tá gravando esse trem? Tá, né? Aí não vou nem lá, vou fazer aqui. Eu tenho aqui o número e que fração mista, então, que corresponde a esse número? Como que eu posso fazer? Se eu sei que o meu 7 é o meu denominador, fechem os áudios. A diferença entre o 7 e o 15 vai ser o outro número, né? Então, por exemplo, 7 vezes quanto que vai ser mais próximo de 15? E aí, quanto que é 7 vezes 1? É 7. 7 vezes 2, quanto que é? 7 vezes 2, 14. 14. Vai ser 7 vezes 2, porque 7 vezes 2 é 14. 14 é o mais próximo que 15. Então, o 2 já é o meu inteiro. Do 14 para chegar no 15, falta quanto? E o meu denominador é 7. Então, o que eu vou fazer? Eu vou ligar aqui em 2 inteiros e 1 sétimo. O 8. 8 vezes 1 é 8. 8 vezes 2 é 16. Vai passar. Então, eu tenho 1 inteiro só. Do 8 para chegar no 11, 8. 9, 10, 11. Vai sobrar, então? 3 partes de 8. E eu vou ligar, então, 1 inteiro e 3 oitavos. A mesma coisa vai acontecer com 17 quintos. 5 vezes quanto que é mais próximo de 17? Façam esses dois aqui. 5 vezes 3? É. 5 vezes 3, exatamente. Três. Que é igual a 15. 15 para chegar no 17. 15. 16, 17. É a minha parte que sobrou. Então, 2. E o meu denominador, 5. Então, 3 inteiros e 2 quintos. E para finalizar, 5 meios. Como 2 vezes quanto que é mais próximo de 5? 5 vezes 1. 2 vezes 4. Não, 2 vezes 2.